E aí galera fazendo esse vídeo aqui para falar desse jogo que eu estou muito empolgado é... Nesse caso aqui ele não tem muito conteúdo para se encontrar aí na internet Seja vídeos de jogatinas ou seja vídeo de reviews Então assim, o que eu vou estar tá passando aqui é o pouco que eu consegui absorver do pouco conteúdo que a gente encontra Então esse board game é um board game chamado Dune, tá? Então ele é um board game que ele está sendo é, relançado. A primeira versão dele acredito que é de 1979. E é um jogão, cara. Ele é um jogão aí, pra mim, um dos melhores jogos já criados até hoje. Porque, assim, várias coisas que a gente vê nos board games hoje pegaram um pouco de inspiração aí nesse Doni, cara. Ele é um jogo de 1979 e lá já é um jogo cheio de coisa, pô. Eu vou estar tá falando aí um pouco sobre o, o, o jogo, tá? Vou estar tá falando um pouco sobre o mundo aí, as facções e tal. Vamos chegar aí até o ponto aí da gente passar o gameplay como ele funciona. Então é bastante complexo aí algumas coisas, cara. Para poder estar tá entendendo como o jogo funciona, eu assistiu o filme para poder estar tá interagindo de maneira melhor com os componentes e tal, entendendo como as coisas funcionam no jogo. Basicamente, esse jogo ele é baseado no livro Dune, que ele é lá de 1960 e tanto, 68, 69. Esse jogo foi lançado na década de 70, tem um filme lançado na década de 80, que foi o filme que eu assisti. Tá? É, a gente tem um mundo é, onde brota ali, especiarias, que é uma moeda bastante valiosa onde ela vai estar tá ditando ali quem vai ser a facção mais poderosa aí desse universo maluco aí então ele está aí muitos anos na frente aí do da época atual e ele já tem uma tecnologia muito avançada tá Aqui nesse tabuleiro a gente vai descartar esse lado aqui, que não tem no jogo base, e esse lado direito aqui. Então a gente vai falar só sobre esse centro aqui, tá? É... A gente tem das seis facções, uma facção que já mora no planeta, que é os Freeman, tá? Então eles já são acostumados ali com os problemas do planeta, e eles já têm ali as mutretas para conseguir se esconder e sobreviver aí nesse planeta todo de nós, todo maluco aí. Cara. Nesse planeta a gente vai ter umas minhocas gigantes que vai chegar ali simplesmente vai passar de acordo ali com os movimentos que estão acontecendo naquele espaço, eles sentem, né, as vibrações ali, eles vão lá e simplesmente come todo mundo e continua aí é, nadando nesse nessa areia aí tá é, basicamente no mapa do jogo baseado aí no mundo de Dune a gente tem aí o marronzinho claro que são as áreas desérticas tá então basicamente ali são as áreas mais é, fáceis de você morrer são as áreas desérticas mas são as áreas que vai brotar as especiarias, que é a moeda do jogo. tá? As especiarias é, são usados como combustível para poder viajar à velocidade da luz. aí. Então é uma moeda muito disputada entre as facções. A gente vai ter esses marronzinhos claros que são as desérticas, os marrons escuros que são as áreas rochosas, então ali dá para a gente se proteger dos é, males que tem nessas regiões. Temos as áreas que são as bases. Então uma das é, coisas que podem fazer o jogo se acabar são ter... Você ter três dessas bases no final ali da, da rodada. É, e você tem a área central, que ela é uma área neutra, tá bom? É, no filme eu não me lembro de ter uma essa, essa área aqui lá, eu não me lembro de ter visto no filme, não. Pode ser que seja a área onde acabou o filme, né? Pode ser que seja. Mas enfim, não me lembro dessa área aqui no filme não. Mas aqui é a única área onde pode ter mais de uma facção e não haver briga ali nesse local, tá? Esse jogo ele vai se, se desenvolver em 10 turnos, 10 rodadas. Onde cada uma das é, desses, dessas rodadas vão ter 10 fases, tá? Cada uma das fases vão acontecer coisas aí no, no jogo, aí, tá? Então olha só, basicamente na história do, do filme lá, a gente tem os Freemen, que são uma, é uma facção que ela é subjugada ali a todo momento por ela ser fraca demais. Então ela é a, a facção que já mora no planeta de Dune. E a gente tem as outras facções que querem ir para lá para poder estar tá tirando esse recurso mais valioso que só brotem nesse planeta. Então os Freem eles esperam ali há muito tempo que uma pessoa chegue ali para liderar eles. Então ali é como se fosse uma resistência. Tá? E a gente tem aí a facção do Imperador, que é a que tem mais recursos ali consegue estar tá fazendo o controle do, das outras facções. A gente tem a facção do Space Guild, que são ali a facção que controla as viagens é, na velocidade da luz ali então é como se todas as facções tivessem um planeta Natal tá então esse planeta natal fica muito longe aqui desse planeta que brota as especiarias então quando os planetas eles é, vão mandar as tropas né ali para o planeta de dune a gente tem que pedir né o Space Guild para abrir os portais ali. Então você entra ali no portal e já sai lá no planeta de Dono. Então basicamente é para isso que serve essa facção. A gente tem ali a facção como se fosse das macumbeiras ali do filme, tá? Então ali são... Eles têm o poder de prever o futuro, de manipular as pessoas, tá? a gente tem os Artrades que são como se fossem os bonzinhos ali do do, do do filme e a gente tem os é harouken que são como se fossem os maldosos ali porra eles têm ali o poder da manipulação infiltração e eles querem o caos ali e o poder através do caos tá então basicamente essas são as facções do jogo tá bom é, e a gente vai estar tá falando sobre isso aí no decorrer do vídeo. A gente vai ter as cartas de Tempestade, onde elas vão ditar qual, quantos são quantos movimentos que o token de Tempestade vai se mover em sentido anti-horário e tudo que tiver na área desértica ali quando o token de Tempestade for passando vai morrer, exceto se for a facção Freeman, tá? Que eles, como eles moram no planeta, eles têm ali mais ou menos a maldade ali a mandinga de como fugir daquele daquelas tempestades, tá? A gente tem os as cartinhas de especiarias, então basicamente ela vai te falar ali onde que vai brotar especiarias no mapa. Então aqui vai brotar no espaço Selago, vai brotar oito. Selago é aqui, tá? É o que, que a gente tem que saber sobre esses é, essas regiões então duas coisas básicas a gente tem ali uma região que é dividida em três setores então a gente tem que ficar muito atento a isso porque quando o vendaval passar ele vai destruir tudo que está dentro do setor não dentro da região tá então quando o vendaval ele tá ali passando ele tá Destruindo, então ele está de maneira permanente destruindo aquele local até que ele se mova novamente. Então, por exemplo, quando você estiver se movendo, você consegue se mover para essa região, mas você não consegue passar para esse setor do lado de cá, tá? Já que tem um vendaval aqui, uma tempestade de areia, regaçando tudo ali, tá bom é se for comprado uma cartinha dessa aqui de minhoca que ela simplesmente vai chegar ali naquele setor e vai destruir tudo tá bom é, o setor que tem a, a última cartinha foi comprada então vamos supor a gente tem que comprar duas cartinhas né naquele naquela rodada então basicamente a gente vai ter duas pilhas a e b né então vamos supor que essa aqui é a segunda rodada. Então vai estar as duas cartinhas na pilha de descarte. Então a gente comprou uma cartinha de minhoca, acho que tem duas dela aqui dentro, a gente coloca ela ali em cima ali e ela vai destruir o espaço 8 e todas as tropas que estiverem ali. Então isso é uma coisa muito aleatória, bicho. E pode você acabou de botar suas tropas ali, a minhoca chega ali e come todo mundo, bicho. Porra, então é meio que revoltante ali. E às vezes gratificante, né? Pô, comer umas tropas, tudo seu inimigo é te pipocar ali. Então é top, cara. A gente tem as cartas de Treacher, que é basicamente equipamentos que você pode estar tá comprando ali e adquirindo. Então todas as facções, exceto Art Trades, não sabem o que são as cartinhas que estão ali Trade. Então Art Trades ele no início ele vai ver o que tem em todas as cartinhas e as outras facções eles vão dar é, ofertas cada vez maiores nas cartas sem saber o que estão então pode vir coisas ali que você não precisa o art trade ali uma das vantagens do art trade é saber o que tem em todas as cartas então ele vai dar bid ali no que ele tiver interesse em adquirir tá? É, deixa eu ver aqui o que mais que a gente pode passar as batalhas como elas são decididas a gente vai ter uma quantidade de tropas em determinado local e se tiverem duas tropas no mesmo local vai dar porrada então basicamente o cara ele vai de maneira é, secreta ali ele vai decidir quantas tropas ele vai querer gastar naquela batalha eu quero gastar 15 tropas ele vai colocar ali na roletinha dele secreta ali, que ele quer gastar 15 tropas. Ele vai decidir um líder ali que ele vai colocar. Ah, quero, quero colocar o meu líder mais forte. Porque as facções vão ter líderes, né? Ali, que são personagens é, que aparecem ali no filme. Alguns não aparecem não, mas a maioria aí desses personagens aparece no filme. Então, ah, vou usar o meu maior ali. Então ele vai somar as tropas que ele decidiu gastar com o número do líder e mais alguma arma que ele decidiu usar. Você pode usar até duas cartas de traitor, sendo uma de ataque e uma de defesa, é, dependendo aí do porradão que tiver rolando. O cara ele pode usar uma carta ali de traitor que mata o seu líder. Qualquer tropa que é morta ela vem aqui para essa área aqui, tá? Então, se o cara matou o seu líder, o seu líder não vai somar para aquela batalha. Resumindo, quem tiver mais pontos ali gastos vai derrotar a tropa do outro. Então, o cara que venceu, ele vai matar a quantidade de tropas que ele decidiu matar, e o restante das tropas vai dominar aquela região, tá bom? É... Basicamente, desse jeito que funciona o porradão do jogo. É... O cara que venceu, ele vai ganhar pontos de especiarias de acordo com a quantidade dos líderes que foram mortos. Incluindo o líder dele, então vamos supor que o cara ele é, perdeu esse líder e matou o líder da outra facção lá. Então aqui nesse caso aqui ele vai ganhar 11 especi... 11, não 9 especiarias. Tá? É... esse jogo ele ainda tem a possibilidade de traição velho. Então a gente tem cartas de traição. A gente vai estar tá pegando. Que a gente tem as cartinhas de todos os líderes aqui, ó. E a gente vai basicamente tá pegando essas cartas de todas as facções usadas no jogo. Então esse jogo para ser foda tem que ser jogado a seis pessoas, cara. Esse jogo para ser foda tem que ser jogado a seis pessoas. A gente vai pegar todas as cartas de traidores ali. E vai embaralhar elas. Todas elas têm o, o fundo. O mesmo fundo. Só que a parte da frente vai ser do líder, né, de cada facção, tá bom? Então você vai embaralhar todas e dar três para cada uma das facções. Cada facção vai ficar com um desses líderes, tá? É, três ou quatro, bicho. Eu não me lembro, se são três ou quatro, tá? É, acho que são quatro para cada uma das facções. Então, todas vai decidir ficar com um traidor. Ou você pode ficar com uma cartinha sua ali, né? Para poder garantir que aquele líder que você for usar não seja um traidor. E, exceto essa facção aqui, ó. Que é a desse chifre aí. Ela vai ficar com as quatro cartinhas de traidores. Então, ela tem quatro possíveis traidores na mão ali no início do, do jogo. Tá? É, então isso aí pode influenciar na batalha porque na hora da batalha ali se o cara você usar um líder que o outro cara tem a cartinha de traidor ele mesmo com menos exército vai falar eu tenho uma carta de traidor e ele já ganha a batalha automaticamente tá então essas cartas usadas sabiamente aí na hora correta pode virar aí totalmente o jogo, tá? Independente da quantidade de tropas que o outro cara tiver, ele vai perder a batalha imediatamente, tá? É... Então, ok. Beleza. A gente sabendo essas peculiaridades de cada uma das facções, a gente vai... É... Tá falando aí sobre as fases do jogo tá bom é eu falei aí sobre basicamente todas ali o que pô, o que que cada uma tem então, e essa aqui das macumbeiras que você não falou nada, essa aqui ela tem uma coisa igual eu disse são as macumbeiras aí do, do negócio então, elas conseguem ver meio que o futuro influenciar as pessoas ali que tem uma parada que chama a voz lá no filme lá, que a voz dela tipo troca ali pra uma voz de homem ali e influencia as pessoas a fazer as coisas então, a, duas características principais, e eu vou estar tá entrando mais aí nessas características, aqui é você é a única facção que consegue entrar num espaço que tenha é, duas outras ícones de facção. Então você entra com o seu negócio virado, é como se você tivesse invisível ali aos olhos das outras pessoas e você pode decidir virar para o lado visível e dar uma batalha ali com a, o que sobrar. Então basicamente é muito estratégico, porque você, igual as facções brigaram... Aí o cara sobrou com um pontinho de facção ali, você vira e pipoca o cara lá, tá? Então, bem estratégico isso aqui. Outra característica que tem dessa facção é que você pode usar a voz para influenciar o cara. A não usar determinada coisa ou usar determinada coisa ali é, durante a batalha. Então, você... Ah, não use é, tiro laser lá então não vai matar o seu líder é o cara se ele tiver a carta ele não pode usar mas é, ele pode colocar uma outra coisa que ele queira então ou você falar ah, use tal coisa aí ele não tem não tem como ele tá é seguindo a sua ordem mas ele pode fazer outra coisa tá é, então basicamente isso ok é, vamos estar tá falando aqui sobre as fases do jogo deixa eu ver aqui se tem aqui algum local que tem as fases para mim poder não precisar ficar voltando lá no manual ah, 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 storm round tá que tem hum, hum, hum. então basicamente aqui ó então o jogo vai começar no turno 1 um. Antes da gente falar aqui do jogo aqui, ó, vamos falar sobre o spawn de cada facção. Aqui, né, todas as facções vão ter um escudinho que é diferente do que tá aqui, ó, tá? Então no escudinho da facção a gente vai encontrar como a gente vai fazer é, o nosso é, setup inicial. Igual por exemplo aqui, ó, vamos pegar aqui da guild aqui, ó, da guild no início. Cinco exércitos em Tusken Citel Então tá, vamos pegar aqui, ó. cinco exércitos Uma, duas, três, quatro, cinco em Tusken Citel Então vamos caçar o Tusken Citel aí Tusken Citel tá aqui, então a gente tem cinco tropas ali, o que mais é que ele começa? Ele vai começar com... 15 exércitos no seu off planet reserves e cinco moedas. Então ele 15 tá aqui, o, as tropinhas dele, e a gente vai começar com cinco espécies que é a moeda do jogo. Beleza, o setup dessa aqui tá pronto. Vamos no setup dessa aqui. 10 exércitos tokens distribuídos entre Se tem Tabá... False Wall, e South and False Wall West, tá? Então a gente vai ter 10. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e 10. Distribuídos aonde, cara? Vamos ver aqui distribuídos entre Tabá, acho que tá por aqui, ó. Tabá, vamos já colocar ali uns uns quatro aqui, para garantir site teltaba False wall solte em false wall west. False wall west e false wall SOLT tá? Então aqui, basicamente eles estão começando protegidos, tá? Então Beleza, tranquilo. Então aqui deve ser algumas bases deles escondidas ali. Fechou. Fizemos aí quanto que ele começa de dinheiro. É, 10 army tokens nas reservas. Três espícies. Tá, já está os três spices E 10 armes aqui na reserva. Porra, mas tem sete ali. É porque essa facção ela tem três tokens que vale como 2, tá? Então vale dois de força esse aqui, ó. Então vai começar na reserva. Isso aqui é o jogo avançado. Eu já vou estar tá passando o jogo avançado aqui. Que eu não vou fazer dois vídeos para esse jogo aqui não, que ele é muito foda, tá? É, porra, os trades. como é que é o setup dele? No início ali, 10 exércitos tokens em a Araken. Desarme tokens na reserva. A Vamos pegar aqui a hack Cadê? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez em a hacking. acho que é por aqui, ó. Beleza. 10 ali em Haraken. A base deles ali. E quantos espícies? É 10 espícies. Pô. Começa mais ou menos ali. Essa aqui é das Macumbeira. Um exército em polar silk. Pô, velho. Então tá foda foda esse aqui, foda nada. Isso aqui é forte pra caralho. Esse cara dessa facção aqui. Bicho. Todas a... os tokens de exército dele vale 5 Então é muito forte. Pô, é mais 5 é forte? É assim, cara. isso aqui ó. Tem dois, tem um cara que vale um, dois. Então, cinco é muito forte em todos ali. É beleza. O que mais que tem nele ali? 19 tokens no off planet e 5 species, beleza 19 tokens ali e 5 species, fechamos ali Agora esse aqui, ele é a facção desgraçada Então ele vai começar com 10 tokens em cartag Vamos pegar aí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10 Cartag, onde que é cartag, cara? Deve ser por aqui, ó Cartague. Cartague aqui do lado. 10 em Cartague. E 10 espícies. Beleza, 10 espícies. É... Aqui, vai 20 no, no off-plant. Começa com tropa nenhuma lá e 10 espícies. Beleza, 10 espícies, 20 aqui. Ele tem cinco tropas duplas ali, ó. Que um. É, que valem dois tá e fizemos aí o setup de todos fizemos né desse que a gente fez também fechou a gente terminou o nosso setup inicial ali do a, das tropas agora velho deixa eu só dar uma confirmada se são três ou se são quatro cartas de é... De, de espião ali, de traidor, que a gente coloca para cada facção. Espera aí que eu vou olhar aqui no manual rapidinho. Game Board... Cada player tira uma carta do... as cartas de todas as facções que não estão em jogo. Cada jogador são quatro cartas. Então aqui a gente vai pegar todas as cartas de traidores. Que a gente tá fazendo um setup para seis jogadores, tá? Ah, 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 ah. Vamos pegar esses traidores. Cadê os traidores aqui, vagabundos? Traidores, vinte cartas, traidores, vinte e cinco, tá faltando cinco cartas, né? Cadê as cinco cartas de traidores? Carai, velho, tá faltando aqui. Cadê, cadê combate? Líder. Traidor, achei. Fechou. Então aqui a gente tem todas as cartas. Cada jogador pega 4. 1, 2, 3, 4. Esse vai ficar com todas as 4. 1, 2, 3, 4. Cada facção outra coisa forte dessa facção aqui é que cada facção pode ter no máximo quatro cartas de traidores e quatro cartas de é, treachery. Essa facção pode ter oito cartas de treachery e oito cartas de traidores. Isso é alguma coisa ali te adicionar, né? Carta de traidor. Mas esse aqui pode ter uma mão limite de 8, tá? Uma, duas, três, quatro. Então fechou aqui quatro, foi quatro para cá uma duas três quatro foi quatro pra cá uma duas três quatro foi quatro pra cá uma duas três quatro foi quatro pra cá aí o que, que cada facção vai fazer vai olhar essas quatro cartinhas ali ó e vai ficar com uma porra vou querer essa aqui ó que essa aqui ó sete vai quebrar a perna do porra tem outra aqui muito boa seis ó então vamos pegar essa de seis aqui, ó Que acontece é esse vagabundo aqui que já tem traidor pra caralho Então vamos descartar essas outras aqui ó. E todas as outras facções Vão fazer a mesma coisa velho Só que eu já vou colocar aqui ó, a cartinha dele aqui ó, E já vou já tirar essas outras ali Eu não vou escolher não, senão o vídeo vai ficar longo demais é, esse aqui decidiu ficar com essa e o vai pro saco esse aqui decidiu ficar com essa e isso aqui vai pro saco esse aqui decidiu ficar com essa e o resto vai pro saco e esse aqui tem quatro traidores bicho porra vai lá em quatro traidores tá então ele tem os traidores nossa ué nem parece que eu que eu embaralhei ver os quatro traidores da guilda ali vamos ver qual que é o traidor que esse vagabundo tem aqui ah, esse aqui tá com qual é ver os quatro traidores da guilda ali bicho ó esse aqui vem um traidor dele mesmo, ou seja, não tem risco dele usar esse traidor na fight e é, aconteceu traição, né? Esse aqui cadê? Vamos ver qual que foi, qual que ele pegou? Beleza, pegou um do imperador. Esse aqui pegou um traidor do outro ali e é isso aí, fechou. É... Pegamos aí os nossos as nossas cartinhas de traidores. Cada jogador vai começar com a carta de treachery, Tá, então vamos lá. Esse aqui começou com que por uma faca do destino. Tá bom. Esse aqui pegou uma, esse aqui pegou uma, esse aqui pegou uma, esse aqui pegou uma, e esse aqui pegou uma. Todo mundo começou com a carta de traitor Ali velho, uh, beleza. É... Agora a gente já está disponível para ir nas fases O que, que a primeira fase vai ditar ali? É a fase da tempestade Então na primeira fase aí Os jogadores que estão entre a tempestade Eles vão ditar um número na roletinha ali Entre 1 a 20, cara Entre 1 a 20 Esse es... negócio aqui vai girar Essa quantidade de números ali ó. Então, porra, quem está mais próximo da tempestade? A tempestade começa aqui, ó. Storm inicial. Então, quem vai ditar o início ali da tempestade? Vai ser, no caso, o imperador e o guild. Ah, o guild colocou 5 e o cara colocou 6. Então vai 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Beleza. Então, a tempestade vai começar aqui nesse espaço aqui, ó. Pô! Fechou. A tempestade tá ali. Então foi aí o é a primeira fase a primeira fase é tempestade cara storm round o segundo espaço space blow beleza space blow é aqui ó então a gente vai em dois espaços onde que o space blow vai vai aqui ó dez especies aqui a gente vai colocar todos os tokens de especiarias aqui ó então aqui vai vir é 10, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Acho que acredito que seja isso. Vai brotar ali especiarias ali. E o segundo local vai ser ali embaixo 12. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Acredito que tenha 12 ali, tá? É, brotou beleza a terceira fase que que é a terceira fase ali vamos ver ali cara que eu não tô lembrado dos ícones não a terceira fase vai ser o Binding Round Binding Round é o seguinte a gente vai pegar cartas aqui ó de acordo com a quantidade de jogadores então são seis aqui que a gente tá fazendo então beleza, vamos pegar aqui seis cartas aqui, ó. e começando pelo primeiro jogador então aqui no caso aqui ó primeiro jogador pô como é que a gente sabe quem é o primeiro jogador é sempre onde a tempestade está mais próximo então nesse caso que a tempestade está mais próximo do Art trades então o ar é o primeiro jogador o ar é o único cara que vai olhar o que que tem em cada carta lá ó então ele olha o que, que tem em cada carta ó, coisas interessantes então vai ali o primeiro bid ali ó é, a primeira carta quem é que vai querer aí o Trades ele vai dar o bid dele primeiro ali ó então ele vai falar que ele quer gastar uma ali a outro cara tem a opção de colocar um dois três ele tem que colocar sempre uma coisa maior ah eu quero colocar dois aí essa ah, eu quero colocar quatro ah eu quero colocar cinco aí ah, eu passo eu passo aí esse aqui vai poder fazer de novo ah, eu quero colocar Porque ele colocou um na outra hora lá, eu quero colocar Ele sabe se é boa ou ruim Então aí Porra, é boa pra mim Então eu quero colocar Seis Beleza Os outros caras que passaram, eles têm chance de novo De passar ou não, tá? Enfim, se o Artrides passasse, quem pegaria o bid seria esse. Mas como a, o Artrades deu ali o, o, a, a bid, então vai ter mais uma rodada de bid. Aí quando todo mundo passar, beleza, o cara pegou ali a cartinha. Pô, o Artrades pegou, todo mundo passou. Aí vai fazer isso em todas as cartinhas, tá? É, sempre que o bid for concluído, o... Imperador vai pegar todas aquelas moedas, tá? Só quando o imperador fazer o bid que as moedas dele vai tudo pro banco aqui de moedas, tá? Beleza, a gente tendo isso em mente. Se chegar uma parte aí que todo mundo passar essas cartinhas aqui que ninguém quis, vai pro topo da negócio de trechery lá, tá? Então aí na próxima, compra ali mais seis e repete a mesma coisa, beleza? Aqui vai ser a parte de, pera aí, pera aí, acho que é essa aqui que é a de bid, caralho. Pera aí, pera aí. Ali é a fase 2 A Nexus. Aqui o Nexus aqui, ó. Ela só acontece quando a gente compra uma cartinha dessa aqui, ó. Quer ver? Na species aqui, ó. Ah, ah, ah. Porra, cadê essas cartas malditos Aqui. É... Então, o que, que acontece? A minhoca ataca e o... a fase de nexus é quando os jogadores podem fazer aliança ou quebrar a aliança. Né? O único momento que os jogadores podem fazer ou quebrar a aliança é quando tem a fase de nexos, Ou seja, a minhoca aparece, quebra tudo e os jogadores podem fazer aliança uns um com os outros. A regra do jogo é que se você estiver jogando sem aliança, você dominar três dessas fortalezas, você vence o jogo ali no final da última etapa. Se você tiver uma aliança, ao invés de três, tem que ter quatro dominadas pela. Tem que ter quatro dominado pela aliança para poder vencer o jogo. Beleza? É... Então vamos lá. Então essa é a parte de nexos Aqui vai vir a parte de, de comprar as cartas que eu já expliquei. A gente vai aqui agora para a próxima fase, que é a fase de reviver, se eu não me engano. Ó, é, é, revival Round. À medida que a gente vai batalhando, as tropas que a gente vai perdendo, morrendo, vai tudo para lá. Ó. Então, o que a gente vai perdendo, todos os jogadores, vai indo para lá. Nessa parte de reviver, como ela funciona? Os jogadores eles podem reviver até o um máximo de três tropas, só que na fichinha de personagem dele vai falar quantas dessas tropas você vai reviver de graça e quantas você vai precisar pagar. Então aqui vamos ver que esse aqui, ó. Quantos que ele vai precisar pagar? Mas durante a fase de reviver, você pode reviver até dois exércitos de graça. Então esse aqui ele pode reviver dois de graça. Então ele pega dois aqui e leva aqui para a reserva dele. E o outro ele pode reviver pagando um, uma especiaria por ela. Então ele pode reviver. Cada facção pode reviver no máximo três. Beleza. Ele reviveu três ali e agora. Ele vai poder reviver também os seus líderes mortos. Só que para ele começar a reviver líderes, ele tem que ter morrido com todos. Então ele teria que ter morrido com todos os líderes para poder estar tá revivendo um deles. Aí beleza, morreu com todos os cinco. Aí ele pode decidir qual dos cinco ele quer reviver. Ah, eu quero reviver esse aqui, que é o mais forte. Só que ele paga seis especiarias para reviver esse herói. Vamos supor que ele morreu com esse herói de novo, antes de reviver os outros. Então ele vai ter que colocar ele virado aqui e ele só vai poder reviver esse herói quando ele reviver todos os outros heróis, tá bom? Então, mais ou menos assim que funciona a questão aí do reviver, tá? Nós vamos aí para a parte do shipping e movimento que ela basicamente, você tem a oportunidade de trazer tropas lá do seu planeta para o planeta aqui, então, você vai estar tá pagando para a guild, para trazer essas tropas de lá do seu planeta, e basicamente, o que vai mudar o valor é se você, você vai poder colocar a sua tropa em qualquer lugar, tá? Inclusive se tiver tropa de outro jogador, mas porém você não pode colocar em algum lugar que já tenha duas tropas de jogador, exceto se for você estiver jogando com as macumbeiras. Mas basicamente você vai poder colocar em qualquer lugar. O que vai mudar o valor é se você vai colocar em alguma região comum ou em alguma região fortificada. Então, se você for colocar em uma região fortificada, você paga um só de recurso para poder estar tá colocando por cada tropa que você colocar. E você vai é, pagar dois recursos por cada tropa que você estiver colocando em qualquer outro local. Tá? Exceto o cara da guild aqui. O cara da guild ele vai pagar metade do valor de tropas que ele está colocando ali. Então, no caso, se ele estiver colocando seis tropas, ao invés de pagar seis especiarias para colocar em uma base, ele vai pagar três especiarias. Tá? É, ele está colocando seis tropas no espaço comum. Em vez dele pagar duas especiarias, ele vai pagar seis. Então ele sempre paga metade. O cara que tiver... É, com aliança com ele também paga esses valores aí, tá bom? O então essa é a fase, né, de movimento e shipping. Então a gente falou sobre o shipping, que é você trazer o pessoal de nave lá do outro planeta para cá, e o movimento é você escolher uma ou todas as tropas de algum espaço e mover para algum espaço adjacente. Então você vai mover para uma região Aí você escolhe qual setor daquela região você vai querer colocar, tá bom? Então você escolhe qual setor daquela região você vai querer colocar a sua tropa. Isso é estratégico para fase da Storm ali que vai chegar destruindo tudo, tá? Mas somente para as partes desérticas, tá bom? Então, mas se você quiser pegar aquele aquele especiarias que estão ali você tem que colocar especificamente naquela região que dropou o a, naquele setor que dropou o a, as especiarias tá uh, então aqui chip em movimento você só tem um movimento a não ser que você tem alguma carta que fala que você mova mais ou se você tiver dominando essas regiões aqui ó, o s então na parte de movimento você pode mover até três tá é, e aqui é a fase de batalha. A fase de batalha é todas as regiões, aí, começando pelo primeiro jogador, que tiverem duas facções, vai rolar o porradão. Então, porradão é daquele jeito. O jogador decide ali quantas tropas ele quer gastar, se ele quer colocar um líder ou não, se ele vai usar uma cartinha de treater ou não e vai para a batalha. Quem tiver o número maior é o cara que vence. O outro tira tudo e bota aqui nessa parte aqui e o outro jogador vai ganhar especiarias. Se ele ganhou, se ele matou algum líder lá do outro do outro jogador, ele vai ganhar especiarias pela força do líder que ele matou e é concluída a fase. E aqui a última fase do jogo vai só se verificar as condições de vitória se alguém alcançou e se ninguém alcançou, vai começar mais uma rodada do jogo aí, pá, a gente coloca duas e volta tudo de novo, tá? Então, basicamente aí, esse é o Dune, tá? Lógico que tem algumas características que eu não citei de das facções aí e tal. Porque senão o vídeo vai ficar muito grande, cara. Eu posso até fazer outros vídeos aí para falar mais sobre o jogo, tá? É um jogo aí que eu tenho uma esperança muito grande de vir pro Brasil. Tomara que venha, cara. Esse jogo aí, tá? É... Então basicamente é isso. Umas coisas aí que eu esqueci de falar no jogo quem sabe para qual direção que a Storm vai é o Freeman? Porque no início ali do do jogo ali ele que compra a cartinha de Storm ali e é, deixa ela separadinha ali e ele é o único que olha quantos espaços que a Storm vai é, se mover. O Freeman tem uma outra questão também que é legal que é a seguinte: quando o ataque da minhoca ele é realizado e a gente compra uma segunda carta que vem outro ataque de minhoca, os Freeman eles decidem qual o espaço que a minhoca vai atacar, tá? Então os Freeman meio que controla a minhoca ali. É, deixa eu ver aqui outra coisa. É, tem uma fase aqui do jogo que ó, como se fosse a fase ali de ajudar os jogadores que estão precisando de grana ali, né? Acho que é essa aqui. Ó. Então, todos os jogadores que tiverem 1 é, um ou zero de, de especiarias, eles vão ganhar um trocado ali do banco. Ali pra estar tá dando um help para eles. Exceto essa facção aqui. Essa facção, ela sempre ganha 2. Tá? Então, é, se, o, o pessoal, se os outras facções tiverem dois de especiarias, eles não vão ganhar porra nenhuma. Se eles tiverem um de especiarias, vão ganhar um. Se tiverem zero, vão ganhar dois. Essa facção, independente de quantas especiarias eles têm, eles vão ganhar sempre duas especiarias, tá? Na fase aí de, é, de esmola, tá? É, deixa eu ver aqui se tem alguma outra coisa, cara, que eu esqueci de falar. Qualquer coisa eu faço outro vídeo, velho. jogo ele é muito top, velho. O jogo é muito foda. E ele é pouco falado aí, velho. Porra, eu nunca ouvi falar desse jogo lá de 1979. Nunca vi nenhum, ninguém falando aí, cara. Desde Como é que pode ninguém conhecer essa porra desse jogo aqui no Brasil, bicho? É... Nunca vi vídeo aí desse jogo aí. É, é isso aí, velho. Então, agradeço aí pra quem tá acompanhando o canal. Se inscreve aí no canal, você que está chegando aí através desse vídeo. Com certeza, gente pra caralho vai chegar aí através desse vídeo aí em português, que não tem nada aí de conteúdo desse jogo aí em português. É, se inscreve aí no canal. Tem algum jogo aí que vocês acham que é foda pra caralho e não tem vídeo em português? Coloquem nos comentários que eu vou ver aí o manual e tal, pra gente poder estar tá fazendo aí vídeos falando sobre o jogo. Agradeço aí, mais uma vez quem tá acompanhando o canal e quem tá chegando aí através do vídeo, se inscreve no canal, beleza? Fechou, valeu, uhul, bom jogo!